Fala, galera, beleza? Aqui quem fala é o André. Então, galera, trazendo mais um vídeo aqui pro canal. E nesse vídeo aqui, galera, trazendo esse Atega aqui, velho, nessa dois eixos. Cara, ficou muito show. Galera, quem me encomendou esse mod aqui foi o Wesley. Fiquei até agradecendo aí pela preferência aí, né? E galera, ficou muito chave mesmo, velho. E na dois eixos carregado aí de batata, né? Aí que louco, velho. Você tá doido, hein? Aí eu dou aula e acho massa. Então, galera, a gente tá aqui no Mapa A. Vamos tá saindo aqui de Betim. A gente vai estar percorrendo um trecho aqui, né? Aqui, ó, nessas BR. Vamos ver até onde dá aí, né? A gente não vai estar fazendo a viagem toda, porque ela manda a gente lá pro exterior. Mas só vamos, amigo. Da partida aqui no truque. E galera, quem quiser tá fazendo encomenda comigo aí, já tá acessando aí o primeiro link da descrição. O mais rápido possível pra gente responder. Beleza? Baixando aqui esse volante. Aí tá bom. Vamos salvando, então. Tô ligando ali a câmera, né? Pra vocês aí. Deixa eu tá virando ela aqui um pouco. Aí tá bom. Será que vai esperar a gente ali, vai? Salva, amigo. Vamos ver se o Atego tem pressão aqui, né, amigo? Virando aqui assim, né? Pendi uns carros ali. Tentei fazer a curvinha ali mais fechada, né? Mas dá nada não, salva, amigo. Lanterna aqui, Diamond. Aí eu dou valor e acho massa, né? Quem me encomendou ele aí, né, galera? Foi o dono do canal Penosca, parece. Penosca Game. O Game, não sei. Vocês passam lá no canal dele. Tem na descrição. Dá uma força pro cara lá, beleza? Eita, aqui não dá pra gente passar não, hein? Pensei que dava. A gente vai estar descendo aqui agora. Seguindo a BH ali, né? Sentido. BH contagem, né? Só vamos, amigo. A pega aqui é top, hein? Pegando aqui a faixa da esquerda, né? Aqui deve a gente não vai pegar muito engarrafamento, né? Como a gente pegou nos outros vídeos, né? Mas sempre tem aí um busão, né? Tá atrapalhando a gente aí, meu. Chegando aqui em contagem. Será que vai dar pra fazer uma contagem aí, amigão? Nossa, véio. Já que o busão não passa pro lado de cá, né? Vamos passar a gente mesmo. E agora ele acelera.
Deu pra dar as puxadinhas ali, né? A gente vai estar fazendo um contorno aqui. Tô só vando, então. Passou hoje de boa, né? Pé de breque ali querendo fechar a gente, né? Mas dá nada não, Vigão. Só vamos. Então, galera, inscreva-se aí no canal, né? Pra ficar por dentro aí, né? Todas as coisas que a gente faz. Vira e mexe, a gente solta um modzinho aí pra galera, né? Dessa vez não saiu um mod aí ao 5K do canal. A galera preferiu um mod aí ao 7, né? Foi feita a votação. E já não dá pra gente fazer mais outra passagem não, então. Eita, velho, o truque passou ali um pouco, né? Esbarrou no nosso retrovisor ali, mas... dá nada não, amigão. Não tá passando aqui, velho. Lá na diagonal, você tá doido, hein? Nunca faça isso aí, né? O que nós faz, pose? Aqui nós é de ouro, então. Cadê a com pressa, pose? O horário é louco aí, o processo é lento e o bagulho é doido mesmo. Aqui o penso na turbina grita, amigão. Vai vendo. Aí eu dou valor, hein? O cururu passa mal, amigo. Eu já passei aqui em algum vídeo, né? Tô jogando aí, né? No single play. Nossa, velho. Tem um carrinho aqui na frente. Eita porra, hein? Vambora, carrinho. Deu nada não, então. É só frescura sua. Netstocks fazia vídeo. Bateu aqui que eu não posso fazer, então. Eita, velho, deu ruim lá, hein? E aqui, ó. Vai saber, hein? Keep it together.
fui cumprimentar o cara ali, liguei e falei, ô... limpador de para-brisa, hein? Mas é bruto, não pôs? Ah, amigão, vai vendo. Subindo aí, ó. Vai vendo que louco. As paisagens aqui, né? Aí eu dou valor e acho massa, amigo. Então, amigão... só o motivo de estar acelerando aqui, né? A gente tá chegando ali no posto, né? Vai ter parando o vídeo nele mesmo. Chega nem no grau. O grau é diagonal, né, então? Quem chega apavorando aí no grau é nós, meu. No lugar aqui pra gente, né? Acho que aí tá bom, né? Então, galera, o vídeo de hoje foi esse aí. Espero que tenham gostado. Se gostou, inscreva-se no canal. E é nóis, galera. Até a próxima aí, quem quiser fazer uma encomenda comigo, primeiro link na descrição, mais rápido que eu estarei respondendo, beleza, galera? É nóis, falou, fui, tudo de bom!